isso daqui? Ah, tudo bem? Como é que tá? Tudo bem. Tudo bem? Não tá aberto o 16, tá aberto, brother? Então abre o... Oh, abriu, pode falar. Oi. Tudo bem contigo? Tudo ótimo. Então o que que tu vai cantar pra gente? Vou cantar uma música minha que chama Como a Brisa, né? E tá na trilha do novela aí. Então você tá afim que a gente fique sentado, brincando com vocês? É, a música é meio lentinha assim, né? Pode ser em pé, dançando devagar. Então vamos fazer uma coisa, cada um pega um parzinho e vamos dançar junto, tá? Pode ficar menina com menina, menino junto. Com menina, o que que vocês quiserem. Vamos nessa. Vamos lá, brother. Faltou meu par só, né? Sabe, você veio como a brisa. Isso foi do jeito que chegou. Trouxe de manhã o sol nascente, mas no fim do dia o céu levou. E bem de mansinho, quando seu cheiro se foi, seu olho bonito, seu gosto de amor, de amor. Sabe, cê me deu um nó, tô sem respirar. Não encontro lua nova pra me encorajar. Mas o som que eu sei que vai trazer pra mim, a luz que seu olho bonito apagou. Jeito lindo. Quando diz que quer, mas não também dá. Quero. Sua boca diz quase sorrindo. Vem fazer maninha descansar. E bem de mansinho, seu cheiro se foi. Seu olho bonito, seu gosto de amor, de amor. Sabe, cê me deu um nó, tô sem respirar. Não encontro lua nova pra me encorajar. Uma coisa. Cadê o teu disco que tu não trouxe pra gente ver? Cadê meu disco? Tu não trouxe ele? Não trouxeram, tá vendo? Então tá, então tu vai voltar um dia aí pra você mostrar o disquinho e cantar de novo pra gente? Eu volto. Volta? Volto. Uma outra musiquinha? Ou você? Eu vou cantar uma infantil na próxima vez. É mesmo? É. Uma música que chama Quem Ouviu Falar do Lobo Mau. Ai, que legal! Tá? Daqui a quantos dias ele vem? 2, 3, 4, 5? Quando é que você pode vir? 2 dias? Daqui a 2 dias. Tá bom, então. Obrigada. Muito obrigado. Então, Bruninho, tchau. O que você queria falar? Alguma coisa? É sobre o filme Para Viver um Grande Amor, do Miguel Farias. Eu vou fazer essa camisa aqui pra você. Pra mim, é mesmo? Mas tem um barato aí de FM Globo? Mas eu li aqui. Então tá, mas obrigada, viu? O meu aqui é só dando uma tocadinha no FM TV, Music Television. Mas vamos ver então o Super Globo Trotters e a gente volta logo logo. Tchau, tchau.
olha quem está chegando. Sou eu, Serginho Malandro. Alô, brother, o lance é o seguinte. Não é só o brother, todo mundo aí de casa que vê. Sentadinho, por favor. Você que já comprou o disquinho e mandou pra gente a cartinha, você ganha outro disquinho, ganha brinquedos e é sócio do nosso clubinho, ok? Você pode vir o dia que você tiver afim e participar do nosso programa com brinquedos e muitas coisas. Sandro Meirelles, Avenida Copacabana, 872-513-22060, é o CEP, Rio de Janeiro. Então eles ganharam outros disquinhos e também vão ganhar outros brinquedos. Né, tá escrito Patrícia e Luciano, Clube da Criança, porque o concurso é Patrícia e Luciano. Você manda Patrícia e Luciano, Clube da Criança, o concurso do disquinho, e você pode ganhar o disco. E se você não escrever para esse aqui, escrever para o concurso, só para o nosso programa, você pode concorrer a viagem a Disney World pela Vovó Estela Barros Turismo com 10 dias, tudo pago. E também você pode ganhar Brinquedos da Estrela, se você escrever assim, concurso Estrela Clube da Criança. E se você dizer, assisto o Clube da Criança e quero ganhar o brinquedo da caixa 1, 2 ou 3, ok? Então vamos ver quem é que ganhou. Ai. Peraí, não, eu quero pegar lá do fundo, tudo bem. Oswaldo Oliveira Brandão, bairro Santa Luzia, 100, Carangola, Minas Gerais. Nossa, ele mandou uma carta. Querida Xuxa, assisto o seu programa todos os dias, gosto muito de você e todas as crianças que vão ao seu programa. Tenho 12 anos e gosto muito dos seus desenhos. Xuxa, o desenho que eu não gosto é Calvin Coronel, A Família Trolló e etc. O desenho que eu mais gosto é Lorde Gato, Família Drácula, Marmaduke e etc. Xuxa, a caixa que eu escolho é a caixa número 3. Termina-se a carta desejando tudo de bom ao seu programa. Bem, Oswaldo, muito obrigado. Obrigado pelo nosso programa, pela produção e pelas crianças. Caixa número 3, né, essa? Então, deixa eu ver o que ele perdeu. Ele perdeu uma bolinha do Snoopy. Ele perdeu o Snoopy. E ele ganhou um autocross. Viram mais do que o garoto? Então tá, aqui tá as duas cartinhas do disquinho e também do clubinho da criança. E agora vocês vão ouvir uma musiquinha que é do nosso disco, que é o Lápis de Cor, tá bom? É, caiu, né? Tudo bem. Senta todo mundo, por favor. Senta. Brother, pode botar o Lápis de Cor? Ah, e outra coisinha que eu queria dizer para vocês, que o nosso programa, o endereço, para vocês que não sabem, é Rede Manchete, Clube da Criança, Caixa Postal 900, CEP 20.010, Rio de Janeiro. Se você quer participar de concursos, se você quer ganhar brinquedos, escrevam para a gente. O nosso telefone é 285-0033, ramal 426. Você pode falar com a Marilda ou com a Marlene, tá bom?